os nossos botânicos vão fazer a identificação das principais espécies e que nós vamos catalogar e classificá-las para o público poder ter conhecimento, né? Na Mata Atlântica está concentrada o maior número de espécies vegetais em termos de diversidade biológica. Nós temos cerca de 20 mil espécies, confrontando com as 55 mil listadas para todo o Brasil. Então, o microscópio eletrônico de varredura, ele vem a fornecer mais uma ferramenta para a gente conhecer essas espécies. Floresta Atlântica, as famílias mais importantes são mirtáceas, melastomatáceas, leguminosas. Essas famílias também são as mais complexas, em que as espécies são muito difíceis de serem identificadas. Então, a cada estudo, nós procuramos agregar conhecimento para ajudar na identificação. Bem legal. Não sei, eu acho que você gostou. Estou bonito. Claro, tá. Ficou bonito, né? Ficou muito espaço bonito. Bacana. E conceitualmente também. Estou pedindo uma foto da ministra olhando uma boa média. Transforma o Jardim Botânico num espaço onde se realiza a pesquisa que alimenta todo esse trabalho de preservação da Mata Atlântica, mas também um espaço de educação ambiental, onde você pode sensibilizar as pessoas para a problemática da preservação da Mata Atlântica, que é um bioma importantíssimo para o nosso país, que é riquíssimo em biodiversidade e que, infelizmente, temos apenas 7% desse importante bioma. E tem esse recipiente que nós chamamos de tanque, né, onde se desenvolvem vários micro-organismos e onde até pequenos sapos, né, pererecas, procriam dentro dessa água. Beleza aí. Isso.